Um pauzinho, talvez. Ela largou o ovo. Né? Ela desistiu do ovo. Ela se assustou e desistiu do ovo. Eu fico impressionada como que é o ovo delas, né? E o dó de ficar mexendo. Nem vou mexer muito. Tá ali, deu pra ver as patinhas, ó, botando bem perto, dá pra ver a patinha. Se eu tirasse essa, agora já deu pra ver bem.